Bem, acho que palestra muito, vamos dizer, ilustrativa, né, e informativa e inquietante, né, Fernando? Bem, eu abriria para algumas perguntas da plateia e depois, eventualmente, colocando, né, quem, perguntas rápidas, né, que possam, e a gente pede também que o pessoal da mesa responda de forma rápida. Depois nós vamos ter um coquetel e as pessoas, eventualmente, podem continuar conversando lá fora. Então, eu abriria a sessão de debate, né, para a plateia, É isso? por gentileza. Quem vai puxar? A pergunta ficou sem resposta. Não. Carlos? Alguma pergunta? Mas eu também tenho um olhar diferente. Bom, Carlos Nogueira, Ministério da Minas e Energia. Eu gostaria de, em primeiro lugar, cumprimentar todos os palestrantes nessa visão integrada aí da sustentabilidade urbana da Ferrigo, muito interessante. Eu gostaria, inclusive, de reforçar a questão do geoparque do Guarda da Ferrigo, que ele é emblemático do ponto de vista, como bem disse a expositora, que ele traz uma nova visão, que é mostrar o setor mineral, uma visão que nós sempre reclamamos porque que a população não entende o setor mineral. Eu acho que ver o Guarda da Ferrigo, através de uma outra visão, de que é um geoparque, que é onde existe uma visão do sistema como um todo, de preservação, mas entendendo que o espaço econômico só tem tudo isso por causa da visão econômica, eu acho que é importante essa fala para que minimize, né, os entendimentos. Essa falta de interlocução entre os setores sociais e os setores produtivos. E eu gostaria de dizer com relação a isso, porque esse vai ser o segundo geoparque do Brasil. Falou-se muito do geoparque do Guarda da Ferrigo, e eu tive envolvido no primeiro geoparque do Brasil, que é, na minha, por sinal, na minha cidade, na minha região, na região do Cariri, que é o geoparque da Chapada do Araripe, né, que é a urbe dessa região do Cariri. A gente lá deve ter um suporte muito forte na atividade dos arranjos produtivos locais de base mineral. E hoje está lá, mas falta essa. Quer dizer, é uma região que tem um geoparque muito bonito, uma visão bela de paisagem, mas falta o econômico, né? Falta ali ser um polo de desenvolvimento para fazer com que aquilo tenha, de fato, um sentido, né, de preservação, mas por que está sendo preservado? Então, eu só estou dando uma contribuição para essa fala do geoparque, porque eu acho que é uma mudança de paradigma. E acho que o Guarda da Ferrigo tem isso, tem essa responsabilidade. Agora, uma pergunta que eu gostaria de fazer para o Vá, que eu achei interessante essa questão do sequenciamento verde, né? Agora, eu fico me perguntando quando vocês vão fazer esse sequenciamento verde, porque nos seus slides, né, primeiro era Matita, depois o Itabirito Friável, e agora o Itabirito, na sua fala, você disse que não sabe qual é o limite da cava. Então, se eu não sei o limite da cava, eu não sei quando eu vou enchê-la. Né? Então, e ainda você no último slide, não, eu estou só fazendo uma provocação, porque isso é interessante. E no último slide você coloca que ainda vão, quer dizer, revolver as bacias, as suas barragens de rejeito. Então, eu gostaria que isso fosse, para mim não ficou muito, muito claro, entendeu? Então, por exemplo, se tem Itabirito demais, e aí eu acho que a Vale está fazendo um grande trabalho nessa história de aproveitamento desse, que nós, como geólogos, durante tanto tempo, passamos por cima e via como rejeito, né? Como estéril, na realidade, não é nem rejeito, era estéril. E então eu gostaria que você falasse alguma coisa. Eu também disse que não era trivial, né? Falei que é complicado para dar. Porque é isso, nós vamos ter que fazer escolhas, né? Nós vamos ter que fazer escolhas e certamente vamos ter que desenvolver, não mais no conceito de blendar várias frentes ou misturar várias populações minerais para obter um produto, mas nós vamos ter que ter tecnologia e processo suficiente
para tratar qualquer minério, de forma que a gente possa concentrar as operações por mina, vamos chamar assim, ou por pit. Né? Não é trivial, não é simples. Estamos desenvolvendo esse projeto aqui para os Itabiritos Mariana, estamos apanhando, não é fácil, precisa de ter muita criatividade, mas a gente, eu acredito nisso como uma resposta às grandes ansiedades que um projeto de mineração traz, né? Tanto do ponto de vista da pilha de estéreo, quanto do ponto de vista da barragem de rejeito, que em todas as discussões ambientais são os pontos de maior conflito. Né? Então, se nós conseguirmos desenvolver o projeto, enfim, vai demorar mais tempo, vai custar mais, mas vai ser feito, nós vamos procurar responder essas questões. O ponto importante é que entre 0 e 100 tem diversas opções, né? E se você conseguir reduzir uma pilha de estéreo, não para 100% dela, mas para 90%, você já ganhou ambientalmente. E você já ganhou do ponto de vista do aproveitamento do recurso. Então, a ideia é colocar engenheiros, geólogos, técnicos, universidades, centros de tecnologia e mais o que a gente conseguir amealhar para trabalhar nesse conceito. É lógico que quando você fala assim, você falou que não tem o fundo da cava, vou perder. Na primeira eu vou perder. Mas nas outras não. Né? Então, é uma escolha. Não sei se consegui responder. Por favor. Paulo. Bom, eu vou me ater à fala do Fenelon, da Vale. É claro que fazer uma projeção é algo muito complicado, a gente sabe disso. Né? É o desafio, tanto é que o Centro de Estudos pretende estudar esse desafio, olhar para o futuro, né? Com a perspectiva universitária, mas não empresarial. Né? Mas me chamou a atenção, nessa perspectiva futura que você apresenta, dois aspectos. Um deles é que a gente sabe que nos Itabiritos compactos tem uma banda, que é a banda de sílica, ou, enfim, a parte que é irrecuperável. Né? Eu não tenho noção de qual o percentual nos Itabiritos, né, que vocês têm relativo a essa parte irrecuperável. Quer dizer, então, evidentemente que o estéreo zero é algo impossível, a não ser que se utilize esse material para outras atividades, mas acho que não ficou claro na projeção, embora seja uma projeção. Mas um outro aspecto que eu gostaria também de salientar, se você puder também fazer o exercício futurista, é que também achei muito curioso o fato dessa perspectiva de mecanização pela perspectiva de falta de mão de obra. Porque a gente sabe que as alternativas que o território do quadrado ferrífero tem de atividades, né, nos dias de hoje, a grande maioria de base é mineral e metalúrgica. Quer dizer, se aumenta a tecnologia de exploração, também aumenta, evidentemente, a formação das pessoas e a disponibilidade delas de cada vez mais trabalhar dentro daquilo que é base. Então, eu não entendo como é que, em que bases tem essa projeção de dizer que vai haver uma carência de mão de obra, inclusive, para operadores. Então, eu gostaria que você avançasse nesses dois pontos. Primeiro ponto do rejeito e dos estéreis não recuperáveis, o destino deles deve ser uma cava, né? Sempre. Né? Então, o conceito é, se eu o retirei de uma cava, eu preciso de voltar essa o que eu rejeito, o que eu não uso, para essa área impactada.
Então, eu preciso de criar uma sequência de lavras que me permita, antes de eu chegar na segunda, usar a primeira para a disposição do estéreo e do rejeito. Né? Esse é o conceito. Lá em Carajás, na sequência que eu mostrei, é um conceito geométrico de um corpo comprido e que você vem aproveitando e dispondo na região já lavrada. Então, é uma forma de fazer. Cada geometria, cada corpo vai nos impor restrições que terão que ser superadas. Né? Mas a gente acredita que nós vamos chegar, se não em 100% de retorno dos estéreis e rejeitos para as cavas, bem próximo disso. Né? O segundo ponto da escassez da mão de obra é o seguinte: hoje, os sistemas produtivos do universo mineiro-metalúrgico já estão formando 45 mil novos empregados. Né? Nenhum desses projetos que eu mostrei aqui, nenhum deles está nessa perspectiva. Então, esses projetos já vão chegar com mais outra leva, que não é menor do que essa. Na contrapartida, a nossa população envelhece e nossa taxa de crescimento é negativa. Né? Então, nós entendemos que daqui a 40 anos, a população disposta a operar uma mina 24 horas por dia, 7 dias por semana, ela vai ser muito reduzida. E essa população que hoje nos apresenta com um desemprego estrutural importante, pessoas desempregadas e sem qualificação, esse é uma restrição que a próxima geração nós esperamos não enfrentar. E na próxima geração, 40 anos à frente, nós já achamos que a escassez vai ser importante. Não sei se compartilha da nossa visão, mas é assim que estamos vendo o desenvolvimento da região. Hoje, a dificuldade já não é pequena. Eu queria até colocar eu acho que, na verdade, está havendo só um minutinho, tá, eu vou abrir para você. Eu acho que, na verdade, há uma tendência até de polarização, né, para a discussão com o Fenelon, até porque, quando você vem com essa proposta do Conceito de Hub, eu, pessoalmente, acho ela assustadora. Né? É como se fosse um novo paradigma. Né? É um novo paradigma. Quando você falar em Hub para Carajás, é uma coisa. Falar em Hub para o Quadrilátero é outra coisa totalmente diferente. Né? Uhum. Em função da quantidade de interfaces ambientais e de uso e ocupação do solo que nós temos aqui. Né? Certo, perfeito. E, diante disso, eu acho que, vamos dizer, demanda até uma reflexão, né, de uma série de estudos que o próprio, acredito que, né, que a própria, o caso do FOP e outras universidades. Aí vem até uma pergunta. Né? Nós estamos diante aí de um edital da Vale, está sendo feito FAPEMIG, FAPESP, FAP da Vale, no valor de 120 milhões de reais. Uhum. Tá? Não se corre um risco de nós estarmos chamando a comunidade para fazer propostas que podem ser absolutamente ingênuas diante dessa essa nova realidade futurista que a Vale está trazendo? Acho que não. Porque, como eu disse, a construção dessa visão, ela não é trivial. Né? E, por tudo que quem milita nessa área de mineração sabe, cada corpo tem a sua peculiaridade. É lógico que os nossos desafios concentram-se nas disposições de rejeitos e estéreis, né? E a compatibilização da atividade de mineração com a preservação ambiental. É lógico, isso vai estar fortemente
colocado para essa sociedade. E mais, essa visão, ela não tem a pretensão de ser definitiva. Quando a Vale se propõe a participar com o ITV e a participar da mineração do futuro, ela está aberta, completamente aberta, a ideias que possam seguir nos, no, na visão que nós temos do mundo e da nosso, do nosso negócio e da nossa empresa. Então, não vejo, não. Acho que chamar a população, chamar as universidades e o público em geral para participar, eu acho que não tem nada de ingênuo nisso. Eu acho que podemos... Não é ingênuo de vocês, eu estou dizendo assim, eu acho que pode ser que a comunidade que vai submeter projetos, ela não está preparada para esse futuro que ele está incorporado na Vale. Então nós Mas temos... ele não está incorporado, entendeu? Então nós temos outra missão, né? Assim, eu acho que a comunidade científica talvez ela tenha de ser mais audaz, informada do que vocês estão pensando como futuro, né? Não quero polarizar, não é mais. Não, veja bem, eu não tenho o que dizer. Se a gente precisar de informar mais, vamos fazer isso. Não, claro. Né? É uma questão de... Não, é só mais uma colocação. Não tem problema. Léo? Estou na frente aqui antes. É Francisco Alves. Ah, Chico, desculpa. Eu tive duas perguntas, duas colocações. A primeira é o seguinte, quer dizer, eu acho, e tem uma música que fala isso, que a melhor maneira de você planejar o futuro é você olhar o passado, para ver onde você acertou, onde você errou e de que forma você pode traçar um futuro de uma forma a evitar esses erros ou a maximizar os acertos. Então, eu acho que precisa ser feito uma avaliação do que resultou a atividade de mineração no quadrilátero ao longo desse período todo. Que benefícios essa atividade trouxe, que prejuízos essa atividade trouxe, quantificar isso para daí ver o que pode ser reparado e o que pode ser evitado. O representante da Vale, ele mencionou o footprint ambiental só, mas a questão da sustentabilidade ela é mais ampla. Ela não abrange só a parte ambiental. Existe a questão social e econômica. Qual foi a pegada que a Vale deixou no quadrilátero, nas comunidades onde ela trabalhou ao longo desse tempo? E se houve prejuízos, o que ela está fazendo para reparar, assim como ela está corrigindo as áreas que foram mineradas. Essa é uma colocação. A outra é o seguinte, nós temos a compreensão de que os recursos minerais são bens da sociedade. São recursos que, em sua essência, pertencem à sociedade, que dá licença, através do poder estabelecido, a que esses bens sejam explorados economicamente por uma empresa seguindo determinadas regras. Me parece que fazer um planejamento levando em conta apenas a lógica do mercado, quando a empresa faz um planejamento, quando ela planeja o seu futuro, ela usa essencialmente a lógica do mercado. Ou seja, eu prevejo que eu vou ter uma demanda X e vou estabelecer uma produção X a um custo X para ter um resultado que eu prevejo. Tá certo? Agora, será que essa lógica do mercado é a mais adequada para os interesses da sociedade, que em última instância é a proprietária desses recursos que estão sendo explorados mediante licença que lhe foi dada por uma empresa? Eram duas colocações que eu gostaria de obter
reflexões da mesa sobre isso. Bom, do ponto de vista do, da visão histórica, né, do que foi feito ao longo dos últimos 68 anos, compartilho com a sua posição. Acho que temos que olhar assim. O melhor estimador da nossa curva de probabilidade é o nosso histograma. Né? Então, a gente tem que olhar a nossa história e aprender com ela e ver o que, que fizemos de certo, o que fizemos de errado naquele determinado contexto, porque isso é muito importante. Quando você olha para operações de 1955, por exemplo, a produção não passava de 10 milhões, 15 milhões de toneladas. Hoje, a Vale produz no Brasil 330 milhões de toneladas. Então, o contexto é outro. O mercado é outro, os erros cometidos estavam inseridos dentro de um contexto e que precisa de ser avaliado para verificar se há reparação ou, no mínimo, aprender para que isso não seja repetido no futuro. Com relação às cavas e ao que foi feito até aqui, a ideia de hub permanece e de sequenciamento verde. Elas são as primeiras candidatas a receberem os rejeitos e estéreis das novas operações. Né? É lógico, gente, que, como eu disse, não é uma, é um conceito que nós estamos discutindo, é uma visão de futuro. Se você me perguntar com projeto, né, eu não vou conseguir responder. Mas isso aqui é uma visão, uma forma de como estamos conduzindo os nossos planejamentos de longo prazo. Com relação ao bem social e à mineração como um bem social, é verdade, a mineração é uma atividade de utilidade pública, né, e trabalha sobre concessão, sobre licença, e tem um regime jurídico específico que a regula, né? Portanto, eu acho que amanhã nós vamos ter uma discussão sobre o marco regulatório aqui, de forma que é uma discussão atual. Né? Agora, nós estamos falando de empreendedorismo e, portanto, a estabilidade jurídica e econômica é fundamental para que a gente consiga viabilizar os investimentos pertinentes. Eles não são irrelevantes, não são pequenos, e são em campos que a gente nem imagina ainda, tal como formação de mão de obra. Com relação às cidades onde a gente opera, felizmente, a visão que temos hoje é muito positiva, porque os melhores IDHs de Minas estão nas cidades mineradoras. As melhores rendas per capita e os melhores desenvolvimentos sociais e urbanos. De forma que é extremamente coincidente as nuvens de desenvolvimento em Minas Gerais com as áreas mineradoras, de forma que isso é um trabalho longo, só que nós tínhamos aqui pouco tempo, e, portanto, não estou querendo justificar, mas como essa, do ponto de vista social e econômico, a nossa perspectiva é de que a coisa vai bem, né? Poderia ser melhor? É uma discussão atual. Né? Mas as cidades que aplicaram bem os recursos advindos da mineração hoje estão em condições excelentes para enfrentar o futuro. Bem, vamos à última colocação do Leal, e depois nós temos o Chopin está aguardando na fora. Acho que ninguém vai querer prestar atenção aqui, porque eu já vi que tem caipirinha também lá fora.
O Seminelli, eu quero te cumprimentar porque reuni esse grupo todo que está aí na mesa aí. Uma discussão, inclusive acalorada, que o Francisco quis colocar aqui, que realmente é uma preocupação de todos nós da sociedade, né? A ABM, você sabe muito bem que a gente tem participado bastante com vocês aqui, a preocupação nossa nos últimos anos é com a formação de pessoas, em todos os níveis. Então, quando fala aqui, o Fenelon está falando aqui, não, vai faltar gente daqui em 2050, já está faltando hoje. Hoje não tem professor nas universidades federais para os cursos de engenharia. Quer dizer, já estão admitindo professores com mestrado, porque não tem professores com doutorado para poder dar aula nas universidades. Quer dizer, então é um problemaço que nós temos pela frente aqui, né? Sem contar, recentemente nós estamos acompanhando o projeto lá do pré-sal da Petrobras, que fez um levantamento, né, através do Promip, da quantidade de operadores que vão precisar, em todos os níveis, até chegar nas engenharias específicas para a Petrobras. Quer dizer, a Petrobras em si já está levando um caminhão de gente para esse lado. A mineração, outro caminhão de gente. A siderurgia, se nós dobrarmos, como está previsto pelo Instituto Aço Brasil, e dobrar até 2016 a produção de aço aqui no Brasil, que eu acho que é bastante viável para nós, agregar valor ao nosso minério, né, Fedeu? Você sabe disso. Nós vamos precisar a quantidade de engenheiros, metalurgista, mecânico, elétrico, de produção, tudo, né? Então, acho que o grande problema que nós temos é a formação de gente para ter todo esse desenvolvimento que nós temos aqui. Então, eu reforço que a posição da associação que vem trabalhando com isso aqui, acho que tem que ser reforçada. Nós estamos trabalhando junto com a Vale, todas as usinas nós estamos participando, que é para poder a gente aumentar essa oferta de mão de obra, né? Porque senão nós vamos ter um apagão em breve, né? Então, a gente conversa com o pessoal da geologia, está faltando geólogo. Se nós estamos falando de engenheiro de minas, está faltando engenheiro de minas. Aí, quando eu chego da siderurgia, está faltando engenheiro de metalurgista, né? No setor metal mecânico, que nós também temos ação no setor metal mecânico, que é após siderurgia, está faltando engenheiro mecânico. Então, o doutor Portugal, quando fez os comentários dele aqui, da nossa produção científica e tal, nós temos que tomar cuidado que a nossa produção científica na área de engenharia é 12,5% só. O resto tudo na área de humanas. Então, se o país quer crescer, tem que crescer na área de engenharia. Então, enquanto Caxias não está formando 500 mil engenheiros, nós não estamos formando 50 mil. Então, daqui a pouco nós estamos importando chinês. Nós vamos exportar minério e importar chinês. Eu tenho essa história porque eu trabalhava em Cubatão, a gente esperava um trem de minério, chegou um trem de mineiro. Tá certo? Então, a hora que nós estamos esperando voltar um navio de carvão da China, está voltando um navio cheio de chinês. Então, nós temos que... Eu estou levantando isso aqui, só estou levantando. Mas que, eu acho que a associação, nesse ponto, tem esse papel de juntar a universidade com as empresas. E eu acho que nós queremos apoio das duas partes, entenderem que a associação está aqui para ajudar, para contribuir. É isso que eu queria deixar esse recado para vocês aqui. Obrigado. Eu quis trazer a preocupação com a formação de mão de obra no nível do operário, né, do operador e do mecânico, porque do engenheiro... Isso aí eu já sublimei, inclusive, né? Então, a questão nossa, ela é mais radical, porque não vai ter chinês também, não. A China cresce a 12% ao ano, não vai ter chinês. Eles já estão revendo o planejamento demográfico deles. E mais, se a gente fizer essa revisão, como que vai ficar a sustentabilidade? Né? Então, o que nós precisamos de pensar
É como nos adaptar à realidade futura. Foi o que nós tentamos trabalhar. E não, é lógico que, junto com a FIENG, o sistema Senai, etc., estamos formando aí os 45 mil pessoas que eu que fiz referência. Mas, e se tiver mais 45, nós vamos formar mais 45, não tem problema. O problema é que isso, per si, não resolve o problema. Né? Eu queria fechar, agradecer a todos, né? Principalmente também a plateia, vieram várias delegações aí de várias partes de Minas Gerais associadas, inclusive, ao Polo, mas fazendo um comentário, tanto da fala, né, do Fenelon, mas também do próprio Leal, eu acho que nós temos, Leal, de nós que estamos em posições que são mais estratégicas, né, não são tão operacionais nem táticas, junto também com o pessoal do Ministério, né, das universidades, nós temos de ser mais ambiciosos. Né? Nós somos muito... as nossas metas são muito medíocres. Então, se nós quisermos realmente fazer alguma mudança, nosso trabalho no Brasil tem uma característica, nós trabalhamos muito na linha de conforto. Né? Se nós quisermos ir para esses números que você está colocando, né, nós temos de realmente sair da linha de conforto. Né? Vamos dizer, a própria questão das metas. Metas não são para ser cumpridas. Né? Metas são para ser indutores, né, de fato, de ações mais ambiciosas. Então, agradeço a todos, principalmente foi uma plateia muito rica. Gostaria de colocar aqui as quatro outras sessões, né, amanhã, as duas sessões do dia e também no dia 10, vão ser ainda mais brilhantes que essa. Só não vão ter o coquetel nem caipirinha, né, mas eu garanto que vai compensar a falta de caipirinha. Gostaria de agradecer aos patrocinadores do coquetel, a CelorMittal e a Anglo América, né? E a realização importante aqui junto com a UFOP, a Escola de Minas, está sempre presente aí com o Polo, somos parceiros de todo dia. A Lírio, na pessoa da Mônica, que sempre, vamos dizer, se desdobra no sentido de nos atender em termos de fazer eventos dentro da nossa dimensão de excelência. E a presença aí de Revista Brasil, da Revista Brasil Mineral, né? Francisco Alves sempre presente nos nossos eventos, a BM, o nosso grande parceiro institucional, né? E aos nossos, vamos dizer, convidados especiais que responderam prontamente, com uma equipe grande da Mara Internacional, que está vindo da Austrália e Chile, o pessoal da Universidade de Évora e também do Sustainable Mining Institute, da Universidade de Queensland. Portanto, agradeço a todos, desejo um ótimo coquetel e vamos continuar a conversa lá fora. Muito obrigado.